Nesta manhã nós vamos continuar a falar sobre este tema que nós temos falado nestes últimos dois domingos. Falámos primeiro sobre a semente, em dois domingos. Hoje eu vou falar sobre o dízimo. O que disser fica dito, o que não disser fica para dizer numa outra ocasião. Mas eu quero dizer aos irmãos que hoje falarei sobre o dízimo. Na próxima semana irei falar sobre primícias e a importância de nós podermos entender o valor tanto da semente, como do dízimo, como das primícias. É muito importante nós entendermos porquê que Deus separou ou criou, vamos dizer assim, este tipo de ofertas. Porque cada uma delas tem o seu propósito, cada uma delas tem o seu objetivo e o resultado de todas é sempre o mesmo, é bênção para a nossa vida. E é muito importante nós compreendermos, irmãos, este significado dos dízimos. Há muitos anos atrás, talvez há uns 34 anos atrás, eu estava a falar na igreja a respeito do dízimo. Portanto, aquilo que eu falo sobre o dízimo não é fresco, já tem muitos anos. E há uns 34 anos atrás eu estava a falar na igreja sobre o dízimo, a importância de nós sermos fiéis, a importância de nós consagrarmos a Deus. E alguém se levantou lá no meio da congregação, mas furioso comigo. Os irmãos já podem ver que há 34 anos atrás eu era um petizinho, não é? Agora só tenho 40, imagino 34 anos atrás, como é que não foi? E aquela pessoa levantou-se tão furiosa, e aos gritos, mas mesmo aos gritos em pleno culto, é só dinheiro, só querem dinheiro. E eu fiquei quase paralisado. Foi logo no início do meu ministério. Fiquei mesmo quase paralisado. E ele falou ali uns dois minutos, parecia uma eternidade para mim. E eu disse, Deus, e agora? O que é que eu vou fazer? E quando o homem se sentou, disse, eu agradeço pela sua interrupção. Lamento muito que esta noite veio ao lugar errado. Porque aquilo que eu vou falar não é para si, é para todos os outros. Palavra sábia. E o dízimo não é para toda a gente. Ouça bem, quando falamos de dízimo, não é para toda a gente. O dízimo é para as pessoas que sabem entender quem Deus é e o que elas são também. É para esses que nós falamos de dízimo. Quando falamos de dízimo, é preciso nós termos revelação de quem Deus é, porque essa é a origem do dízimo, é uma revelação de quem Deus é. A primeira vez que aparece a palavra dízimo na Bíblia teve um significado muito importante e muito especial, e nós temos, quando nós estudamos as Escrituras, há um princípio do estudo das Escrituras que é o princípio da primeira menção. Ou seja, quando aparece a primeira vez algo na Bíblia, isso tem um significado, isso tem um princípio. Eu já expliquei aos irmãos, quando falei da semente, que a primeira vez que aparece a palavra glória na Bíblia, a primeira vez que aparece a palavra glória, refere-se à riqueza. Então, quando nós vemos a bênção de Deus na nossa vida, sobre a gloriosa, o que é que a Bíblia diz? Gloriosa, riqueza de Deus, vem sobre a nossa vida. Então, quando nós declaramos que nós temos a glória de Deus, em primeiro lugar, nós estamos a declarar que nós temos a riqueza de Deus na nossa vida. A primeira vez que aparece a palavra dízimo na Bíblia é quando Melquisedeque aparece a Abraão para abençoar Abraão. E é muito importante nós percebermos este princípio. Nós já vamos ler lá no livro de Gênesis. É muito importante nós percebermos este princípio, porque este princípio afasta qualquer dúvida, qualquer pensamento errado que nós possamos ter a respeito do dízimo, porque muitas vezes a igreja nos dias de hoje ainda vive formatada ao dízimo dos levitas. O dízimo foi criado na lei para os levitas, mas quando nós estamos a falar de dízimo nós temos que ir à origem. E a primeira vez que é consagrado o dízimo não é consagrado ao sacerdócio levítico. O dízimo é consagrado ao sacerdócio de Melquisedeque.
E por isso nós precisamos ter essa revelação. Abraão tinha derrotado reis e agora ele estava todo feliz a desfrutar do despojo, da riqueza, de tudo aquilo que ele tinha conquistado, porque ele vencera quatro reis. E diz-nos a Bíblia que aparece Abraão. Bem, vamos ler. Eu vou pedir aos irmãos para abrir, por favor, porque eu conto a história, mas assim nós vemos na Escritura. Livro de Gênesis. E diz assim a palavra de Deus. Capítulo 14. E diz no verso 18. Então Melquisedeque, rei de Salém, no capítulo 14, os versículos anteriores falam da vitória de Abraão. E agora nós vemos, então Melquisedeque, rei de Salém, trouxe pão e vinho. Ele era sacerdote do Deus Altíssimo e abençoou a Abraão. Deixe-me aqui dizer aos irmãos, ainda antes de falar do dízimo, que há a grande diferença entre o sacerdócio de Melquisedeque e o sacerdócio levítico é que o sacerdócio levítico abençoava e amaldiçoava. O sacerdócio de Melquisedeque só abençoa. E esta é a grande diferença. E nós precisamos de entender este princípio já agora, para depois nós podermos chegar até aos nossos dias. Eu já disse aqui uma vez aos irmãos também que qualquer mensagem do Velho Testamento só tem significado se ela tiver o seu comprovativo no Novo Testamento. Antes da Velha Aliança e depois da Nova Aliança. Antes da Velha Aliança, muito antes da lei, pensa bem, muito antes da lei, Abraão consagra dízimos a Melquisedeque. E depois da lei, depois da cruz, depois de Jesus ter declarado está consumado, há referências a nós trazermos o dízimo àquele que vive. Vamos ler tudo isso. Agora aqui, em Gênesis capítulo 14, verso 18. Então Melquisedeque, rei de Salém, trouxe pão e vinho. Ele era sacerdote do Deus Altíssimo. Pão e vinho falam-nos de aliança, pão e vinho falam-nos do corpo e do sangue, pão e vinho falam-nos de Jesus. Hoje não vamos debruçar-nos sobre isso, mas a aliança que Melquisedeque estava a fazer com Abraão era uma aliança que é eterna. Porque a aliança do pão e do vinho é uma aliança eterna. Não era uma aliança que terminava, era uma aliança eterna. E quando ele traz pão e vinho e abençoa Abraão, diz assim, bendito seja, veja bem, bendito seja, uau, Abraão, pelo Deus Altíssimo, o Criador dos céus e da terra. E agora veja o verso 20, e bendito seja o Deus Altíssimo que entregou os teus inimigos nas tuas mãos. Então, Abraão deu-lhe o dízimo de tudo. Primeira vez que encontramos menção do dízimo é aqui. Abraão venceu os reis, Abraão estava com o despojo, Abraão estava com as riquezas da sua vitória, Melquisedeque aparece, Melquisedeque, rei de Salém, rei de paz, rei de justiça, aquele que não tem princípio nem fim de dias, e agora Melquisedeque, este Melquisedeque é Jesus. Melquisedeque aparece a Abraão, abençoa Abraão e diz, bendito és tu, Abraão, pelo Deus Altíssimo. E disse mais, e bendito é o Deus Altíssimo. E quando Abraão tem a revelação de que ele é abençoado e que a sua missão também é engrandecer e abençoar o Deus Altíssimo, ele tem essa revelação. Ele entrega o dízimo de tudo. O dízimo, meus irmãos, é a compreensão que nós temos de que o Senhor nosso Deus é o dono de todas as coisas. Então nós reconhecemos que nós somos abençoados por Ele, Ele abençoa a nossa vida, Ele engrandece a nossa vida, Ele derrama a sua bênção sobre nós de acordo com tudo aquilo que Ele tem. E Ele é o dono, o Senhor, sustentador, criador de todas as coisas. E Ele abençoa a nossa vida. E nós temos o reconhecimento de que tudo aquilo que nós temos pertence a Ele.
E se tudo pertence a Ele, então nós o engrandecemos, ouça, nós o abençoamos, bendito seja o Deus Altíssimo com a entrega do meu dízimo. Eu reconheço, tu és bendito. Eu reconheço, tu és o Altíssimo. Eu reconheço, tu és o Criador de todas as coisas. Eu reconheço, tu és o Sustentador de todas as coisas. E nós podíamos ser mais íntimos. Eu reconheço, tu és o meu amigo. Eu reconheço, tu és o meu Pai. Eu reconheço que eu estou na tua mão. Eu reconheço que não me deixas, não me desamparas. Estás comigo todos os dias. Eu reconheço isso. Então eu entrego a ti o dízimo de tudo. E quando nós temos este entendimento e esta compreensão, tudo se torna fácil para nós. E eu quero encorajar as pessoas nesta igreja a ensinar o princípio do dízimo. Ainda os vossos meninos estão na barriga. Comecem a ministrar para eles. Eu tenho muitos meninos aqui, por isso a minha barriga é difícil de diminuir, porque continua a estar grávida de muita coisa boa aqui. Começa a semear e a plantar fidelidade na vida dos vossos meninos. Eu já disse aqui aos irmãos que eu nunca tive problemas sobre isso. Nunca. Os meus pais eram dizimistas e desde criancinhas, quando o meu pai nos dava dinheiro, nós recebíamos alguma coisa, ele sentava-se conosco e ensinava-nos a aplicar o princípio do dízimo. Eu não creio que o meu pai naquela ocasião tivesse a revelação que nós temos hoje. Ele aplicava o princípio do dízimo de uma forma levítica. Mas nós precisamos de entender que o dízimo é muito mais do que nós trazermos um sacerdócio que já terminou. O sacerdócio dos levitas terminou em Jesus. Eu volto a repetir. O sacerdócio dos levitas terminou em Jesus. Mas é interessante que nasceu no coração de Abraão, e quando Abraão tem a revelação de que tudo é de Deus, ele consagra o dízimo a Deus, a Bíblia diz, não é, que vai até à quarta geração, certo? Abraão, Isaac, Jacó, e depois Jacó veio Levi. E a Bíblia diz no livro aos Hebreus que Levi já estava no coração de Abraão quando ele consagrou o dízimo. E por isso, Isaac entregava o seu dízimo. Só uma ilustração aqui aos irmãos. Não vamos gastar tempo com isso, até porque o tempo voa. Mas quando Isaac mandou o seu servo Eleazar a procurar uma noiva, sabe o que é que ele enviou? 10 camelos. Com tudo o que de melhor ele tinha. Ele queria dizer à noiva, tudo o que é meu é teu. E também tudo o que é teu passa a ser meu. É o princípio do tudo. Já expliquei aqui até aos irmãos que quando eles casavam, e até aos dias de hoje ainda é assim, no meio do povo judeu, por isso é que há muito pouco divórcio entre os judeus, é que eles não casam por amor, eles casam para amar. E há uma grande diferença nisso. Casar por amor, quando o amor esfria, olha. Mas casar para amar não há esfriar nisso, há uma dedicação, há um compromisso de amar sempre, de amar sempre, de amar sempre, de amar sempre. Rebeca não conhecia Isaac. Provavelmente foi a primeira vez que ela ouviu falar dele. Mas quando ela vê aquilo, ela diz, uau, este homem está vivo. Uau, este homem sabe honrar. Ele está a honrar-me com tudo. Eu quero um homem assim na minha vida. E para encurtar a história, até os próprios irmãos tentaram demover Rebeca para ficar em casa. E sabe o que é que eles disseram? Ela que fica aqui pelo menos 10 dias. Sabe o que é que eles queriam? Não queriam libertá-la. Porque se ela ficasse lá 10 dias, estava a dizer, ela pertence-nos e é nossa. Mas Eleazar disse, não, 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 vocês não me prendem, eu vou levá-la ao meu senhor. Então vamos perguntar-lhe, olha Rebeca, tu queres ir? Quero. Quero. Foi rápida na sua resposta, para ir juntar-se com alguém que ela não conhecia, mas que conseguia ver o coração daquele homem. E conhecemos a história. Então, é muito importante nós olharmos para as Escrituras e vermos aquilo que verdadeiramente está no coração de Deus. Vamos abrir em Hebreus, capítulo 7. Porque nos dias de hoje há muitos pregadores, pessoas de renome, incluindo até pregadores sobre a graça de Deus, que eles não entendem esta revelação.
Hoje em dia há muito, muito, ouça bem, há muito pregador que fala contra o dízimo, que o dízimo não é para os nossos dias, que o dízimo terminou com Jesus, quando chegou a Jesus terminou, porque o sacerdócio levítico terminou, então terminou a questão do dízimo. Falta de entendimento da Escritura. A Bíblia nos diz, e olha, eu até nem vou pronunciar muito, tenho aqui muitas coisas para vos dizer, mas porque eu sei que vocês são uma igreja de pessoas maduras, e também aqueles que nos ouvem, é meu desejo que cada um seja maduro, eu não vou gastar muito tempo sequer a explicar, basta ler o que está na Escritura. No livro de Hebreus, capítulo 6, desculpem, deixe-me só ler este versículo que eu acho que é importante. Hebreus capítulo 7, versículo 12, diz assim: mudando-se o sacerdócio, necessariamente se faz também mudança de lei ou mudança de princípios. Mudando o sacerdócio, muda-se a lei, mudam-se os princípios. Versículo 19 diz: a lei nunca aperfeiçoou coisa alguma. Por causa disso, é introduzida uma melhor esperança pela qual chegamos a Deus. E de tanto melhor, verso 22, de tanto melhor aliança, Jesus foi feito fiador. E agora veja. Na verdade, aqueles foram feitos sacerdotes em grande número, porque pela morte foram impedidos de permanecer. Mas este, refere-se a Jesus, mas este, porque permanece eternamente, tem o seu sacerdócio perpétuo. É para sempre. O sacerdócio levítico foi até Jesus, a partir de Jesus. É um sacerdócio novo. É o sacerdócio de Jesus ou o sacerdócio de Melquisedeque. Veja agora aqui assim em Hebreus no capítulo 7, versículo 1. Estes versículos também são no capítulo 7. Diz assim: este Melquisedeque, rei de Salém, sacerdote do Deus Altíssimo, que saiu ao encontro de Abraão quando este regressava da matança dos reis, o abençoou. Guarde bem isto no seu coração. Este é, vamos dizer, a maior diferença entre o sacerdócio dos levitas e o sacerdócio de Melquisedeque. Os outros abençoavam e amaldiçoavam. Se fazes, tens bênção. Se não fazes, estás amaldiçoado. Se cumpres, estás bem. Se não cumpres, estás sujeito à morte. Abençoavam e amaldiçoavam. Jesus só abençoa. Eu não vim para condenar o mundo. Eu vim para buscar e salvar o que estava perdido. Eu não venho para vos condenar. Eu venho para vos abençoar. A minha graça, o meu favor, a minha misericórdia, a minha bondade alcançam a vossa vida e o propósito é abençoar-vos. Para quem Abraão separou o dízimo de tudo? Primeiramente se interpreta rei de justiça, depois também rei de Salém, ou seja, rei de paz. Sem pai, sem mãe, sem genealogia, não tendo princípio de dias nem fim de vida, mas sendo feito semelhante ao Filho de Deus. Diga comigo, permanece sacerdote para sempre. Então, se os dízimos são consagrados a um sacerdócio, nós hoje consagramos o dízimo àquele que permanece para sempre. Nós podemos arranjar voltas a tudo isto. Nós podemos arranjar argumentos para tudo isto. Mas se nós lermos a Bíblia com a intenção de nós extrairmos Jesus, e este é o ensino que nós temos, extrair Jesus, não leis, mas extrairmos Jesus, nós temos a garantia e a conclusão de que Abraão, quando consagrou a Melquisedeque, ele estava a consagrar a Jesus. E agora veja bem, considerai, verso 4, quão grande era este a quem até o patriarca Abraão deu o dízimo tirado dos despojos. Quão grande é ele? Quão grande era Melquisedeque? Quão grande é Jesus? Quão grande é aquele que era, que é e que há de vir? Quão grande é este? E os que dentre os filhos de Levi receberam o sacerdócio têm ordem, segundo a lei, diga comigo, segundo a lei, de tomar o dízimo. Mas olha, eles tinham a ordem, segundo a lei, de tomar o dízimo.
Mas como essa ordem terminou com o novo sacerdócio, então hoje os levitas não têm mais que exercer essa ordem nem essa função no nosso meio. É diferente. Mas a instrução continua. E deixe-me fazer aqui um parênteses. Por vezes, nos dias de hoje, há algumas pessoas que precisam ser relembradas no sacerdócio em que vivem. Deus sabia isso. E sabe que mesmo de acordo com a ordem dos levitas, Deus relembrou que a instrução do dízimo não era uma instrução feita para os levitas, mas era uma instrução feita para aquele que vive eternamente? Em Malaquias, no capítulo 3, como é que Deus se manifesta? Eu sou o quê? O Deus de Jacó. Diga lá comigo, o Deus de Jacó. O Deus de Jacó. Porquê o Deus de Jacó? Porquê ali que estava a falar de dízimos não disse o Deus de Abraão? Porquê que diz o Deus de Jacó? É que Jacó, quando ele estava a ser abençoado, ele declarou a Deus. Ele, ouça bem, Jacó declarou isto para Deus. Se tu me abençoares, eu vou trazer a ti o dízimo de tudo. Isto foi quando Jacó teve aquela visão da escada e ele estava lá em Betel. Ele diz, eu vou trazer a ti o dízimo de tudo. Se tu me abençoares, se tu multiplicares o meu pão, se tu me guardares em vida, eu trago a ti o dízimo de tudo. E Jacó vai trabalhar para Labão. Jacó é abençoado. Ouça bem, Jacó trabalhou 7 anos por uma mulher, mais 7 anos por outra mulher. E depois de tudo aquilo, o sogro estava a roubá-lo. E ele pede a Deus uma instrução para que ele possa receber a riqueza. Deus dá a instrução de pôr as varinhas lá na água. O seu gado fica malhado. Os mais fortes, os mais poderosos, os mais resistentes ficaram malhados. Os outros não. Esses pertenciam a Jacó. Os outros pertenciam a Labão. E veja bem, depois de toda aquela riqueza, Jacó esquecera-se de um voto que ele tinha dado a Deus 22 anos antes. 22 anos depois. Deus aparece a Jacó e diz, ó Jacó, levanta lá os teus olhos. E Jacó, estás a ver todo esse gado? Estás a ver toda essa bênção? Estás a ver tudo aquilo que eu te dei? Tu estás a ver toda essa riqueza? E sabe o que é que Deus disse? Olha, Jacó, eu sou o Deus de Betel, a quem tu fizeste um voto. Opa! Opa! Ele fez, foi Jacó que fez o voto. Por quê? Porque ele tinha o ensino do seu avô e do seu pai. E ele passou esse ensino também para os seus filhos. Mas naquele momento em que ele ficou tão rico, tão rico, tão rico, ele esqueceu do cumprimento do voto. E Deus disse, Jacó, eu sou o Deus de Betel, a quem tu fizeste um voto. E agora Jacó traz o dízimo a Deus. Alguns cristãos nos dias de hoje também precisam ser relembrados. Se Deus fizer isto comigo, eu vou fazer assim. Se Deus fizer, como se nós precisássemos de andar a negociar com Deus. Mas sabe, mesmo para esse ainda Deus diz, eu sou o Deus de Jacó. Levanta os olhos e vê toda a bênção na tua vida. Levanta os olhos e vê aquilo que eu já fiz contigo. E depois vem a pergunta, roubará o homem a Deus? Roubará o homem a Deus? Todavia vós me roubais. Não quero gastar o meu tempo com isso hoje, porque isso até soa. Hein? Às vezes a queremos manipular a vida das pessoas. Não é manipulação, é a palavra de Deus. Mas eu hoje não vou gastar o meu tempo nisso. Só quero dizer que o Deus de Jacó continua a ser o nosso Deus. E algumas vezes, em vez de ele aparecer diante de nós como Deus Altíssimo, ele tem que aparecer diante de nós como Deus de Jacó para fazer assim, ei, meu filho, tira lá as teias de aranha que estão aí e não esqueça que eu sou o Deus a quem tu já fizeste muitas promessas e votos. Vamos lá cumprir isso. Alô? Jacó consagrou o dízimo. Verso 6, aquele cuja genealogia não é contada entre eles, tomou o dízimo de Abraão e abençoou o que tinha as promessas. Ora, sem contradição alguma, o menor é abençoado pelo maior. Abraão foi abençoado
por Melquisedeque. O menor, Abraão, foi abençoado pelo maior, Melquisedeque. Aqui, veja bem, aqui, certamente, recebem dízimos homens que morrem. Aqui, tempo dos levitas, durante a lei. Ali, com Melquisedeque, porém, os recebe aquele de quem se testifica que vive. Quem vive? É Jesus. O trazer o dízimo e o consagrar dízimo a Deus é um reconhecimento na nossa vida de que nós sabemos que Ele está vivo. Todos nós conhecemos a história de José, quando estava no Egito, e depois de tantos anos no Egito, Jacó pensava que José, seu filho, estava morto. Quando os irmãos aparecem, José abençoa os irmãos, José dá alimento aos irmãos, José diz assim, agora vocês vão buscar o meu pai. E quando ele diz, vão buscar o meu pai, diz que encheu 10 carruagens com o melhor do Egito. Ele encheu aquelas carruagens também com o melhor do Egito. Disse, agora levem isto ao meu pai e tragam o meu pai. Quando os irmãos chegaram à casa de Jacó, diz, olha, sabes uma coisa, Jacó, afinal, José está vivo. E Jacó disse para eles, não digam uma coisa dessas que o meu coração desfalece. O meu coração desfalece. Porém, eu até vou ler, nem resisto a não ler isto aos irmãos. Vamos lá abrir aqui a nossa Bíblia. Gênesis 45. Verso 26. Anunciaram, José ainda vive. Ele é também governador de toda a terra do Egito. E o seu coração desmaiou, porque não acreditava. O seu coração desfaleceu. Porém, havendo eles contado todas as palavras que José lhe falara, diga comigo, e vendo ele, diga mais uma vez, e vendo ele, Jacó já não se convenceu com as palavras, sabe? Ele precisava ver. Algumas vezes alguns cristãos também não se convencem com as palavras. Porque eles vivem debaixo do Jacó. Sabe? Eles já pensam que é só para os outros. Acontece com os outros e não acontece comigo. Deus abençoa a vida do outro e não abençoa a minha. Deus esqueceu-se de mim. Oh, meu irmão, Deus tem o seu olhar sobre a sua vida, sobre a minha vida, de uma forma constante. Para mostrar-se forte e poderoso para com aqueles que o temem. Porém, havendo eles contado todas as palavras que José lhe falar, e vendo ele os carros, quantos carros? 10. Vendo ele os carros, uau, que José enviara para levá-lo, reanimou-se o seu espírito. E verso 28 é extraordinário. Diga-me, e Israel disse, basta, amém. Até ali o Jacó era desconfiado, até ali o Jacó quase ia desmaiando, até ali o Jacó não acreditava, ele viu e depois de ver, ele mudou de comportamento. Eu não sou mais Jacó, eu sou Israel. E Israel disse, basta, ainda vive meu filho José, irei e o verei antes que morra. O dízimo é testemunho de que está vivo aquele a quem nós servimos. Basta! Ele vive! Ele vive! Ele vive! Quando nós trazemos o nosso dízimo, nós damos testemunho declarado. Jesus vive! Jesus vive! Voltamos aqui a Hebreus, irmãos. Aqui certamente, verso 8, aqui certamente recebem dízimos homens que morrem. Ali, porém, os recebe aquele de quem se testifica que vive. E por assim dizer, por meio de Abraão até Levi, ouça bem, de Abraão até Levi, Abraão, Isaac, Jacó, Levi, eles consagravam dízimos. Tinham a revelação de que tudo era de Deus. De Abraão
até Levi, que recebe dízimos, pagou dízimos, porque ele estava ainda nos lombos de seu pai, quando Melquisedeque saiu ao encontro deste. Agora, o que é que nós vemos? Se o sacerdócio dos levitas termina com Jesus, Jesus se levanta como sumo sacerdote da ordem de Melquisedeque, ele está vivo, há um novo sacerdócio. E o novo sacerdócio, em relação aos dízimos, tem um princípio extraordinário. Em determinada ocasião, Jesus estava a falar com os fariseus que dizimavam, de acordo com a ordem dos levitas, e Jesus disse, olha, vocês são tão picuinhas, desculpem usar a expressão, vocês dizimam o hortelã, vocês dizimam o cominho, vocês dizimam as coisas mais pequenininhas. De acordo com a lei, vocês são uns dogmáticos. Dizimam tudo, mas vocês esquecem-se o mais importante, que é a justiça e o amor. Melquisedeque traz justiça e traz amor. Traz justiça e traz paz. Então eu vos aconselho a fazer o seguinte, não esqueçam, não esqueçam a justiça e o amor e continuem a praticar as outras coisas. Jesus não anulou dízimos. Jesus aplicou um novo princípio, uma nova ordem. O dízimo não é feito de uma forma legalista. Nós aqui não usamos cheques, mas durante muitos anos, em várias igrejas que pastoreei, eu via os dízimos ao cêntimo. Mas sabem o que é isso? Ao cêntimo. Legalismo. Jesus diz, vocês devem dizimar não de uma forma legalista. Vocês devem dizimar de acordo com a justiça e com o amor. O que é que a justiça fez? Nós que éramos injustos e estávamos afastados de Deus, agora, pela sua justiça, somos considerados justos. Nós vivíamos longe, agora por causa do seu amor, nós temos o seu amor e nós podemos amar. Então, quando nós consagramos os nossos dízimos, nós consagramos os dízimos em amor. Eu volto a repetir, em amor. Os irmãos sabem o que o amor faz? Anda sempre mais algumas milhas. Alô? O amor não é como o outro, que dizia para a namorada, eu amo-te tanto, eu amo-te tanto, eu amo-te tanto, que por ti eu era capaz de atravessar o mar a nado. E ela perguntou, então filho, porquê é que não vieste ontem? Puxa, chovia a potes. Os irmãos percebem, há pessoas que amam tanto a Deus, tanto, mas quando chega a hora de mostrar, há impedimentos. Não, nós amamos a Deus de uma forma liberal. Por isso, é que quando se fala do dízimo, nós não temos dúvidas se trago o dízimo do bruto, se trago o dízimo do líquido. Oh, meu irmão, traga dízimo de uma forma liberal ao Senhor seu Deus, que lhe deu todas as coisas. O dízimo, eu costumo dizer, é apenas o ponto de partida. O princípio divino de Deus, ouça com ouvidos de ouvir, o princípio divino de Deus em relação ao dízimo é que nós tenhamos o entendimento que todas as coisas pertencem a Deus. Então, quando eu consagro o dízimo, eu consagro com liberalidade, com entusiasmo, com amor, com dedicação, porque eu sei que eu estou a consagrar aquele de quem eu dou testemunho, que vive e vive na minha vida. E porque ele vive na minha vida, eu posso consagrar tudo, porque eu já sei de antemão que jamais passarei necessidades, porque ele, de acordo com a sua glória, suprirá todas as minhas necessidades em glória por Cristo Jesus. Então não preciso de estar a negociar com Deus em relação ao dízimo. Já disse muitas vezes aqui aos irmãos, e continuarei a dizer, e há muitas pessoas que chegam a mim e começam a discutir a relação do dízimo no Novo Testamento. Este capítulo de Hebreus 7, se nós lêssemos Hebreus 5, também iríamos chegar lá, mas nem vale a pena hoje. Hein? O tempo voa, mas deixe-me só dizer-lhe isto. O dízimo é nós reconhecermos que tudo é de Deus. Aquela mulher que Jesus elogiou, depois de olhar para os ricos que traziam, e diz que eles davam muito. Foi Jesus que disse, eles davam muito. Eu acho que Jesus sabe medir o valor das palavras. Muito é muito. Eles deram muito. Mas deram o que sobejava. Mas esta, e Jesus disse, pobre viúva.
Jesus sabia que ela era pobre. Mas Jesus disse, ela teve revelação. Ela deu tudo o que tinha. Todo o seu sustento. Aquela mulher não contou os dias do mês. Aquela mulher silenciou a boca do dinheiro. Porque ela reconheceu, ele vive. Ele vive. Garantidamente, não está na Bíblia, mas é um testemunho do Espírito de Deus. Eu creio que tenho o Espírito de Deus comigo. Quando aquela mulher vê Jesus ali sentado ao gasofilácio, ela tem revelação. Uau, ele vive para sempre. Ele é digno de receber tudo o que eu tenho. E ela, quando consagrou as suas finanças, Jesus dá testemunho disso. A Bíblia não volta a falar daquela mulher. Mas a Bíblia fala de um Deus que é cheio de bondade e de misericórdia. A Bíblia fala de um Deus que é generoso. A Bíblia fala de um Deus que, quando nós plantamos semente na sua mão, ele faz ali uma manobra. Ele transforma aquela semente numa colheita gloriosa. Aquela mulher deixou de ser chamada pobre viúva para ser chamada uma mulher que tinha suprimento e abundância. Ouça bem, garantidamente. Pastor, por que é que diz isso? Porque não há forma de alterar a Escritura. Não há forma de alterar o princípio divino. Não há forma de alterar aquilo que Deus promete. Não há forma. 5 pães e 2 peixes deram 12 cestos de sobra. Quem dá tudo, tem muitas sobras na sua vida. Muitas sobras na sua vida. Porque Deus é um Deus abençoador. Nesta manhã, quando nós estamos a falar do dízimo, eu gostava que os irmãos percebessem isto. Este ano, é o ano 2017, é um ano de nós estabelecermos e é um ano de nós consolidarmos coisas na nossa vida, na vida desta comunidade, na nossa vida pessoal, irmãos. Estabeleça no seu coração fidelidade. Consolide isso. Não seja altos e baixos. Ouça bem, não faça isso umas vezes e outras vezes não. Umas vezes porque agora tenho este mês, dou, agora não tenho, não dou. Não faça isso. Seja fiel, seja constante. Coloque Deus, ouça bem, Deus em primeiro lugar na sua vida. Saiba que Ele vive. Um amém ali escondido. Saiba que Ele vive. E porque Ele vive, Ele é galardoador, Ele é abençoador daqueles que o buscam, daqueles que o temem, e Ele traz riquezas, Ele traz honra, Ele traz vida àqueles que o temem. Vamos aplicar este princípio na nossa vida, com generosidade, com liberalidade. Nós não precisamos fazer votos em relação ao dízimo, só precisamos de ser pessoas honestas. Eu volto a dizer isto. O dízimo não é uma questão de generosidade na nossa vida. O dízimo é uma questão de honestidade. E vou terminar pensando nisto, irmãos. Quando nós tomamos aquilo que Deus não nos deu, Deus tira de nós aquilo que Ele nos deu. Eu vou repetir. Quando nós tomamos aquilo que Deus não nos deu, Deus retira de nós aquilo que Ele deu. Este é um princípio. Adão e Eva, Deus deu o jardim, mas não deu a árvore. Porque eles tomaram da árvore, eles foram expulsos do jardim. A Davi, Deus deu favor em Israel, mas não deu Bate-seba. Quando ele tomou Bate-seba, ele perdeu o favor em Israel. A Sansão, Deus deu-lhe força, Deus deu-lhe vigor, Deus deu algo sobrenatural, uma unção sobrenatural na sua vida, mas não lhe deu Dalila. Quando ele tomou Dalila, Deus tirou aquilo que lhe tinha dado. A Acabe, Deus deu-lhe o reino, um reino próspero, um reino que era abençoado, mas não lhe deu a vinha de Nabote. E porque ele foi tomar a vinha de Nabote usando a sua autoridade, o autoritarismo, Deus tirou-lhe o reino. E a nós? Deus dá-nos 90% de tudo aquilo que é dele, mas não nos dá os 10%. Não fica aquilo que não lhe pertence, para que Deus não retire de si aquilo que lhe pertence.
10%, meus irmãos, é muito mais do que dinheiro, ouça bem, é muito mais do que dinheiro, é proteção na sua vida, é bênção na sua vida, é saúde na sua vida, é ousadia que o irmão tem para reclamar aquilo que Deus conquistou para si, porque Ele abre as janelas do céu e derrama sobre si bênção tal, saúde tal, força tal, plenitude tal, tá, graça tal, paz tal. Deus derrama sobre si tudo de tal forma. De tal forma, é a mesma expressão, de tal maneira, os irmãos sabem que esta expressão aparece duas vezes nas Escrituras, de tal forma Deus abre as janelas do céu para abençoar, é como um dilúvio. Assim como Deus nos amou, de tal maneira, é como um dilúvio do seu amor. De tal forma Deus nos abençoa, quando nós somos honestos e trazemos a Ele aquilo que é dEle. Reconhecemos, é teu, eu entrego nas tuas mãos, é teu, Senhor. Muitas coisas desaparecem na nossa vida, muitos problemas, ouça, muitos problemas acabam na nossa vida, porque nós tomamos consciência e consagramos a Deus aquilo que pertence a Deus. Dízimo é uma questão de honestidade, não é uma questão de generosidade, é sermos honestos diante de Deus e trazermos a Deus aquilo que pertence a Ele. Nós consagramos na sua mão, nós dedicamos na sua mão, nós fazemos disso um estilo de vida. Ouça bem, é um estilo de vida. Quando temos muito, quando temos pouco, é um estilo de vida. Nós fazemos isso e consagramos isso a Deus. E a promessa de Deus permanece para sempre na nossa vida. Porquê? Porque quando nós consagramos, nós estamos a dar testemunho daquele que vive e vive para todo sempre. Amém.